So we're going to do a position that's like half basic and half advanced, okay? So vamos começar, vamos fazer o toreando passe. Vamos começar aqui, né? Se tu se viu, vamos fazer, né? Parte 1, parte 2, e vamos combinar tudo, ok? Pois. Part 1, part 2, para que tenha um pouco. Então, primeiro vamos começar aqui. O oponente, vamos empurrar com a base. Ele vai botar aqui, ele quer botar para o meu quadril, né? Quando ele vai, fazer assim, pum, vou cair aqui. Vou fazer um long pass. Vamos fazer esta aqui. Né? So, o oponente que está baixo também, ele quer reaccionar, ele não vai estar aí. Né? Se você estiver aqui, eu empurro, ele volta, para aqui, pum. O quadril está no chão. A mão leve, mas ele também. É importante tentar aqui. Né? Primeiro toma se controlando. Quando eu vou para baixo, eu vou para cá. Você vai sendo cuidado. Toma atendendo aqui, ok? Ok, so you gotta make sure that when you land, you already got your grip. Ok, vamos fazer isso 5 vezes para cada lado. Os...